Em todo o grupo que eu participei, sempre teve já relacionamento homossexual. Acho que não estou aqui para julgar ou para dizer se eu concordo ou não concordo. Eu super respeito, tenho amigas que são, e para mim é importante que elas se amem, que se respeitem. É uma coisa que na minha religião não é muito bem vista, né? Porque não é natural e tal, mas assim, eu sempre respeitei muito. Já entrei nesse mundo sabendo que tinha muita coisa nesse sentido, então não foi um susto para mim saber que tinha. E conviver. Então, assim, pra mim, se me respeitar, se quiser ter minha amizade e me respeitar, e eu respeito completamente, não vejo problema nenhum, tenho muitas amigas mesmo e amigos também, pra mim nunca foi uma questão. Às vezes tem pessoas que não gostam, que se sentem incomodadas, mas eu acho que hoje em dia é bem menos. Hoje em dia as pessoas aceitam bem mais, respeitam bem mais. Mesmo não aceitando, não sendo uma coisa natural, mas assim, respeita muito. Então, hoje em dia eu acho que é bem mais tranquilo. Uau!